São 20 anos de espera, devoção e muito amor. Cada vitória é uma festa e a derrota um dissabor. Até um simples empate que podia consolar geralmente é conquistado quando é preciso ganhar. Mas nessas poucas vitórias, algumas sensacionais, a gente esquece de tudo, não desanima jamais. Ai, Corinthians, cachaça do torcedor, colorida em preto e branco, sem preconceito de cor. Ai, Corinthians, quando és o vencedor, pobre fica milionário rindo da própria dor. E lá se vão 20 anos, alimentando ilusão, renovando a esperança, aguentando gozação. Quantos domingos sombrios, eu eterno sonhador, chegava em casa arrasado, maltratava o meu grande amor. Meu São Jorge me dê forças pra poder um dia, enfim, descontar meu sofrimento em cima de quem riu de mim. Ai, Corinthians, cachaça do torcedor, colorida em preto e branco, sem preconceito de... Boa noite, nação corintiana. São 16 horas 36 minutos deste dia 13 de outubro de 2014. Uma segunda-feira de lua em sua fase cheia, se encerrando e começando a fase minguante. São Jorge, nosso padroeiro, nos guarnece hoje e sempre. Aqui quem fala é Felipe Martins Gonçalves e estou de volta ao Bunker Corintianista, a nossa rádio Coringão, que pode ser ouvida em todo canto deste nosso mundão. Hoje é aniversário da libertação corintiana, daquele gol que não é só o gol mais corintiano da história do universo, mas é o gol que explica o que é a própria história do Corinthians. Hoje faz 37 anos. São 23 anos sem ganhar um título paulista, que para outros clubes poderia significar a morte, mas para o Corinthians significou a própria vida. Significou o fortalecimento, porque como o azeite... Nós, corintianos, somos feitos, moldados, sob pressão. E como antídoto, a gente usa o veneno para nos curar do próprio veneno. E o Corinthians é sempre maior do que um simples título que fica numa lista de títulos para desavisado se gabar e contar vantagem. O título de 77 não foi um simples título. Foi a prova cabal e inequívoca de que o Corinthians é feito de suor e sangue. O título de 77 não é um título para ir para uma lista. É uma conquista que simboliza a história do Corinthians. E não tinha data melhor para voltar ao bunker. Recomeçamos agora este nosso velho novo programa. Recomeçamos, portanto, desde 1910. Esse programa está sendo gravado às 16 horas e 38 minutos, e ele vai passar ao vivo e em cores às 21 horas. Então, para início dessa nossa nova conversa, eu queria retomar um elemento importante da história, da ciência histórica, que é a periodização. A divisão do tempo por uma metodologia, esse eterno esboço que os historiadores adoram. Dar nome aos períodos é colocar um desenho, uma figura, numa porção de tempo selecionada. E isso, caros ouvintes, nunca é algo aleatório. Muito pelo contrário. Sempre que você lê em livros de história um nome para um período, saiba que esse nome quer dizer nada mais nada menos o que o autor do nome quer que você compreenda sobre aquele período. Isso pode até parecer óbvio quando dito assim, mas isso também é sempre completamente escamoteado. Temos então, para dar um exemplo, aquele período chamado de Idade Média. Esse nome foi dado pelo pessoal que viveu num período renascentista e depois iluminista. Nenhum desses nomes
são casuais, são aleatórios. Eles expressam o que querem que você entenda a respeito daquele tempo em questão. Então, Idade Média foi um nome dado por quem queria que aquele tempo fosse um degrau do meio da grande escada do progresso. Escada essa que, inevitavelmente, vai levar sempre a uma finalidade, que é esse progresso. Foi chamada também de Idade das Trevas, porque eles julgavam o obscurantismo da casta nobre, que estava na igreja, o alto clero, e que era a dona das terras. A gente tem que lembrar que o Papa, quando o grandioso continente da América começou a ser estuprado, quer dizer, descoberto, bem, aquele Papa era um membro de uma família nobre recente naquela época. Depois das cruzadas, de 1100, aqueles antigos nobres empobreceram e precisaram vender terras e títulos para quem tinha dinheiro. Essa família Borgia, da qual pertencia esse Papa em questão, era o que Camões chamou de barões assinalados, ou seja, burgueses enobrecidos. Esses são os que começaram a ver o curso do tempo como progresso, entre aspas. O que descambou nessa desventura capitalista que a gente vive desde que os historiadores chamaram de Revolução Industrial, que é outro nomezinho que não está por aí à toa. Nesse mesmo sentido, então, a gente pensa no Renascimento. Quer dizer, Renascimento do quê? Do chamado clássico? O que é clássico? Iluminismo também. Seres humanos iluminados começaram a brotar na face da Terra? É o velho nunca antes na história deste país, deste mundo, enfim. Conceituar, portanto, caros ouvintes, é sempre um perigo. Mas periodizar é algo que a história adora fazer e ela tem que fazer isso. É assim que se costura a memória. E se faz da memória uma figura que se possa transmitir e se possa entender. E também se enganar. Os ouvintes são espertos e compreendem isso, né? Quando se faz um lugar para guardar a memória de alguém ou de uma instituição, que comumente se chama memorial, o que se pretende? Pretende-se um arcabouço para que essas memórias possam ficar guardadas, sem dúvida. Mas o que mais? Essa pergunta que eu jogo aqui no ar hoje. A memória corintiana está guardada, muito bem guardada. Tivemos o anjo da guarda, Toninho de Almeida, que guarnece a história do Corinthians. Mas a história do Corinthians não é um teclado para ficar batendo sempre numa mesma tecla. Com um teclado a gente pode escrever um texto. E só o que a gente vê da memória são as letras separadas, uma ali, outra lá, sem compreenderem um nexo. Porque a história, essa ciência, é justamente a interpretação do nexo causal dos acontecimentos, dos movimentos humanos. E esse nexo causal é sempre já de cara apresentado na periodização. Também não faz nexo causal apresentar os acontecimentos numa ordem cronológica, por exemplo. Ah, em 1910 aconteceu isso, em 1911 aconteceu aquilo, em 1912 aquilo outro. E antes que alguém pergunte, esse nexo causal não tem nada a ver com o suposto motor da história. A história não tem motor. A história tem carne, ossos e sangue. Muito sangue, por sinal. O nexo causal tem mais a ver com o sistema neurológico que faz funcionar essa carne, esse osso, irrigados pelo sangue. O sangue, na história, vai continuar tendo mais importância do que esse sistema neurológico, é claro. Mas, sem espinha dorsal e massa encefálica, a história passa a ser somente uma linha cronológica. Então, voltamos a essa questão da periodização. Quando a história do Corinthians começa a ser contada, a primeira coisa que se fala é de um símbolo. Está na porta do memorial. É o lampião a gás da Rua dos Imigrantes. Esse símbolo vem junto com outros símbolos, como se eles fossem auxiliares desse grande símbolo que é o lampião.
É o chapéu passando, coletando a vaquinha, as doações. É a caixa de madeira onde foi assinada a ata. É o trilho do trem ali pertinho. É o macacão sujo de graxa. Todo aquele cenário do Bom Retiro de 1910. Depois, os terrenos alagáveis do Velho Guaré, que era o nome nativo do Bom Retiro, antes de ser chamado de Bom Retiro. Ou seja, o símbolo ajuda a fazer a figura do momento cronológico de onde ele é tirado. Mas o símbolo não interfere no nexo causal. Por isso, o conjunto disso tudo passa a ser o chamado período, para que se tente alcançar um nexo causal para se poder fazer figura dessa história. Mas é preciso entender também que esse nexo causal é sempre concebido no presente. Ou seja, o presente determina a leitura que fazemos do passado. Por tudo o que acontece hoje no Corinthians, a gente vai tender cada vez mais a mitificar esses símbolos, esses períodos, sendo que nem se periodizou nada ainda. A história do Corinthians é ainda uma leitura não lida, se formos partir para esse papo da periodização. Vamos então inverter o raciocínio que se coloca quando pensamos em memória. O que aconteceu com os símbolos nós vemos hoje, todos os dias. Esse Corinthians de hoje é o que se fez com esses símbolos, o lampião e tudo mais. O que não buscamos compreender é como se chegou a esses símbolos. O que levou os primeiros corintianos a estarem naquela noite numa esquina fria à luz de um lampião? Como é que eles chegaram ali? A gente mencionava o iluminismo. Naquele período aconteceu algo que de fato mudou o sentido da história. Mudou o sentido para onde ela caminhava antes de acontecer algo peculiar neste período do iluminismo. E é interessante notar que o que possibilitou acontecer o que aconteceu já vinha acontecendo antes daquele período. A gente mencionava aqui o Papa Alexandre como um símbolo de sua época. Mas porque esse símbolo incitou, por exemplo, esse símbolo, não o Papa em si, mas esse símbolo que ele provocou, incitou, por exemplo, um Martinho Lutero a protestar, a escrever seu protesto e pregar na porta da catedral. Interessante notar também que antes de Lutero, outros já protestavam, pelo menos 300, 400 anos antes. Lembre-se, caro ouvinte, a história tem sangue, a história tem veias, tem carne, tem osso. Os acontecimentos se tecem, eles criam pele, eles criam casca. Mas acontece que Martinho Lutero fez uma coisa inédita na história. E o que é inédito que ele fez foi justamente começar a alfabetizar camponeses. Hoje em dia a gente se pergunta por que que a Alemanha se reergueu tão rápido depois de um século desastroso, que foi o século XX, de nazismo, proporcionado pela surra na Primeira Guerra. Por que que países como Holanda, Suíça, Luxemburgo, tão minúsculos, conseguem ter tanta importância no cenário mundial, na história ocidental conhecida? Enfim, aqueles camponeses, já letrados, eles começaram a discutir. Entre discussões religiosas, né, da Bíblia e afins, havia discussões também de assuntos públicos. Assim se explica o tão quase divino nome Renascimento, ou mesmo Iluminismo. Veja, Renascimento começou a acontecer na Idade Média. É assim, é um engate. A história tem veias. O sangue flui, corre. Se esses camponeses, minúsculos citadinos, minúsculos burgueses, donos de açougue, sapataria, etc., se esses caras não começassem a ler, eles não começariam a escrever. E é claro, a gente estuda na escola só quem era, entre aspas, bom mesmo, né?
Só os que fizeram jus ao nome iluminista, por exemplo, Francis Bacon, era um nobre. Aí mais tarde, o Adam Smith era filho de nobre, e etc. A gente só estuda os bons mesmo, né? O nome do período, portanto, vai ser sempre imbuído de uma certa elitização. Percebe? O grande burguês e o nobre, eles não podiam deixar transparecer que o camponês também pensava. A gente tem um caso muito específico, que é William Shakespeare, aquele bardo, que não estava na alta casta e atravessa a história tido como o expoente de sua época. Mas esses exemplos são raros na história, e eles são sempre tomados pela alta casta como auxiliares de seus projetos. Hoje vemos que o mesmo aconteceu ao próprio Corinthians, caro ouvinte. Mas o povo iluminista lia e escrevia. Eles escreviam panfletos, jornais, livros. Eles transmitiam ideias. Aquela chamada Revolução Francesa, que é uma revolução burguesa, pode ser pensada como uma mudança ideológica, ocasionada por essa alfabetização do Martinho Lutero, alguns séculos antes. Claro que ela é também a expressão da tomada dessa mesma mudança por parte dos setores mais poderosos. Então, o povão, o sans-culotte, incendiou o palácio. Mas quem se sentou na mesa do banquete foi o burguês. Durante a Revolução Industrial, possibilitada pela dinamização das máquinas, e essa dinamização já vinha acontecendo na própria Idade Média, por sua vez, também foi possibilitada pela inteligência de quem as dinamizava, ou seja, quem operava a própria máquina. Os camponeses, expulsos da terra, que se tornaram proletários, esses caras começaram a se reunir em sociedades que usavam o correio, veja só você, para discutir com outras sociedades de outros locais. E dizem que aí está uma das raízes do que a gente chama de sindicato, Union, na Inglaterra de São Jorge. E aí a gente vai ver que muitos clubes, lá na Inglaterra, na Europa, na Alemanha, né? Aquele Sampoli. Muitos clubes têm origem nessas associações. É como a mosca que bate asa num lado do mundo e causa um furacão do outro lado do mundo. Essa origem, a origem dessas associações, estão nesse período chamado de Idade das Trevas. Veja só você, como os caras te fazem pensar errado, né? É muito curioso, não é? Como a história falseia uma periodização para fazer você ter uma lente que só te deixa enxergar o que eles querem que você enxergue. Mas a gente perguntava aqui, o que aqueles primeiros corintianos faziam naquela esquina fria do dia 1º de setembro de 1910, às 8 horas da noite? Essas ideias de associação chegaram a essa colônia, Brasil, com os imigrantes. Elas foram postas em movimento por gente urbana que trabalhava em fábrica. Eram bem poucas as fábricas ainda, se a gente comparar com a metrópole, a Europa. Mas esse povo não brincava em serviço. Existem registros de revoltas e greves na primeira década do século XX. A história é feita por sangue. E muito sangue esguichou da carne nesses momentos. Por que que era de noite, ao relento, numa esquina de passagem? Por que que o Corinthians foi fundado ao relento, numa esquina, de noite? Ninguém nunca se perguntou isso, né? Tá lá posto, na porta do memorial, lampião a gás, o símbolo. Mas ninguém se perguntou por que que era às 8 horas da noite. Numa esquina, no frio, no relento. Meus caros ouvintes, a Rua dos Imigrantes era, e ainda é, a entrada e saída do Bom Retiro. Correto? Na boca da estação do trem, no ponto final do bonde.
Aquele lampião, tomado por símbolo, era só um ponto físico identificável para marcar um apontamento. Um lugar visível que se pudesse dizer, nos encontramos ali tal hora. E era um lugar de passagem. Isso é um indício mais do que de ponto de encontro, de rota de fuga. Aquele serviço de repressão podia ser muito mais facilmente enganado se aquelas pessoas se reunissem num lugar onde se vai e se vem. De uma esquina você pode ir para um lado, para o outro, adiante ou voltar. Certo? De noite, porque a vigilância só vê o gato pardo. E como que ficou na porta do memorial? São 5 heróis que fundaram um clube. Mas ninguém se pergunta, o que que eles queriam com esse clube? Eles queriam só jogar bola? Só chegar no campeonato oficial? Não. Chegou no campeonato oficial depois de uma série de acontecimentos. Porque se fosse só jogar bola, se fosse só isso, por que é que esse clube, entre tantos outros, perdurou mais de 100 anos, enquanto os outros iguais acabavam à míngua semanas, meses depois de serem criados? Essas perguntas não estão ali. Ou seja, ali está só as letrinhas. Não existe um texto, não existe um nexo causal. Porque se esse nexo causal, se essas questões permeassem o imaginário popular, olha que perigo, meu Deus. O nexo causal da história do Corinthians talvez não fosse o mesmo de todos os movimentos que a gente citou aqui nesse programa de hoje. Porque se essas questões estivessem na cabeça do povo, a gente já teria uma resposta. E esse nexo causal já estaria feito. Pois sim, o presente determina a leitura do passado. Que Corinthians é esse que a gente vê hoje, caro ouvinte? Que Corinthians é esse que elege um deputado por um determinado partido, sendo que seus eleitores, a grande maioria, votam para o outro partido? Para deixar a coisa mais clara, André Sanches foi eleito pelo PT, mas a maioria dos seus eleitores votam no Aécio. Que coisa, não? Esse Corinthians que faz torcedor pagar um salário mínimo para estar numa partida em sua própria casa. Casa, caro ouvinte. Aquilo ali é mera especulação imobiliária. O que a gente pensava ser a emancipação de Itaquera vai servir para isso. Especulação. Mas voltemos a essa questão da periodização. Esse programa que recomeça novo, mais velho, vai se ater muito ainda nesse período que a gente chama de protogênese. Para chamar de gênese o período a partir de 1º de setembro de 1910. Porque essa protogênese, porque a gênese do Corinthians começa muito antes dessa noite de 1º de setembro, à luz do lampião. E eu reitero a pergunta proposta nesse programa: como é que se chegou ao símbolo do lampião? Meus caros ouvintes, nessa nova fase aqui no Bunker, eu queria ter um canal de comunicação contigo. Então, quem puder e quiser, responda essa questão, manda pelo Facebook da rádio, pelo Twitter, e a gente pode até discutir no ar, aqui nesse Bunker. Portanto, mande questões também, responda essa questão, e viva o Corinthians nosso de cada dia. Boa noite.
Chega ao fim mais uma transmissão da Rádio Coringão. Mas fiquem ligados que vem muito mais por aí. Rádio Coringão, de torcedor para torcedor.